chamo Sabrina. Scotland. Scotland, Edinburgh. Estamos indo comer no restaurante grego antes de turistar. Olha ali as visões, meu Deus, cadê? Pra cá? Não, depois a gente volta pra mostrar essa cidade que já vimos que é linda. Ih, gente, nevou muito. Lá do vídeo, olha só, gente. A gente comprou duas baguetes de steak com queijo, dois sucos e uma sobremesa. Deixa eu mostrar aqui. Drags. Olha só que linda. Tudo isso deu R$9,70. Muito barato, eu acho. Barato pra duas pessoas. Se almoçar e gastar menos de 10 libras, tá ótimo. Estamos num lugar assim bem bacana, frente ao nosso hotel. Só, gente, o nome daqui é... Cadê? Greg's. Aqui, Greg's. É o nome. Me lembrou o que, Sabrina? Pret-a-Manger, que tem nos Estados Unidos. Tem em Londres também, Pret-a-Manger. Eles fazem os seus próprios produtos. A gente acabou de comer, ó, esse sanduíche aqui de baguete. Pão baguete com carne, steak, né, de carne. Queijo, uma delícia. E aí a Sabrina pediu esse... Como é que é o nome? Jammy. É, parece uma bomba, parece um sonho. Aí é Jammy, aqui é o nome. Isso aqui me lembrou o Pret-a-Manger de Nova York. Ó. Every sandwich is handmade in your shops every day. Eles fazem todos os dias e tudo é fresco. Tudo isso, como eu disse pra vocês, deu R$9,70. Bem baratinho, mas é bem frente ao nosso hotel se vocês um dia vierem em Edinburgh e se hospedarem no City Rooms. Vocês vão ver um city tour, é maravilhoso, é bem pertinho do castelo de Edimburgo. Recomendo comer aqui, é muito barato. Tchau. É lá, gente, o castelo de Edimburgo, lá em cima do morro. Amanhã já a gente vai lá. O nosso hotel é aquele ali, ó, City Rooms. A entrada é lá pela frente. Os quartos são lindos. A nossa vista é aqui para essa rua. O Greg's, que eu falei para vocês que a gente tava comendo, é esse aqui da esquina. Olha só como aqui é lindo. Gente, era o meu sonho conhecer Edimburgo, conhecer a Escócia. Olha só que lindo. Pra vir do aeroporto, tem que pegar esse ônibus aqui. É o Erling. Ah, esse? É, tô vendo esse. E para bem em frente ao nosso hotel. Esse castelo. Tem um pub ali muito doido, bem em frente ao nosso hotel. Aquele é o castelo. Vamos indo então. Olha só, gente, como é moderna que se aperta aqui. E pra poder atravessar. Foi. Eu vou filmar só depois. Olha só, gente, umas coisas velhas. Mas tem umas coisas velhas lindas, né, Sabrina? Tô de cara. É medieval. Vai. Gente, olha só que louco, eu vou ter gente, emprego. Gente, agora eu. Meu gente, Deus. Esse vídeo vai estar nos nossos dois canais. É, porque a gente... Então, aqui é muito lindo, até eu amei. Olha isso aqui. Aquele é o castelo. Falando isso, a gente tá em época de neve aqui, ó, tá nevando. Nossa, tô vendo super quer neve, dizer... tô brincando. Tava nevando. Tava nevando, né? Pô, olha todas as igrejas sempre estão sendo... Gente, que lindo aqui. Isso aqui ainda a gente tá pertinho do nosso hotel, gente. Nosso hotel tá bem ali atrás. Aqui é muito lindo. Aqui, Sabrina, aqui é o Parque da Princess Street. Vamos nele. O Parque da Princess Street. Deixa eu falar, nosso vídeo. Sabrina, o que, que é isso que você adora? Uhum. Cemitério antigo. Cemitério. Uhum. Gente, eu preciso ver aqui de quem anda. Olha aqui. Eu adoro ver as datas dos túmulos. Sinistro. Cara, que verde. Que coisa linda. Parece que eu tô voltei no tempo. Cadê não, o esquilozinho? Um ai, credo. Ah, não. Mais sinistro ainda. Não, olha ali. Meu Deus, pareceu com a entrada do negócio da Disney. É, Haunted Mansion na Disney. William Bonar, blá blá blá, born, died, born. Viveu 53 anos, isso é legal. Nossa, o povo vivia antigamente muito pouco, Sabrina. Expectativa de vida não existia. Não sei por... Jenny Moore, sei lá. Não sei por quê, mas eu gosto de cemitério histórico, não sei. Falando nisso, é aqui em Edimburgo. Porque... Cadê? Ali. É aqui em Edimburgo. Peraí, Sabrina. Que tem um cemitério onde a autora do Harry Potter se inspirou nos nomes dos personagens. Tem até lá vocês encontram o... Como é que é o nome? Como é que era o nome? Tom Riddleton, que era o Voldemort, né? Ó, tem um símbolo também do lado da igreja. Uhum. Olha que doido. Isso aqui é tão antigo que nem parece o nome, mas... Isso aqui é só homenagens. Isso aqui são só homenagens, não é... Posso ver?
Gente, isso daqui é um cemitério e, tipo, é muito doido. Meu Deus, olha, grava isso. Caraca. Gente, isso aqui é um túmulo, não é? Deixa eu ver. Deixa eu falar, ai, tinha um corvo cavando, tipo, perto de uma cova. Você acha que eu vou lá? Não. Sinistro, né? Olha aqui. Eu não, ai, vou andar. Gente, a gente tá turistando num cemitério. Ah. Não tenho medo desses aqui, não sei por quê. Ah. Olha isso aqui, ó. Ah. Ai, vou tirar foto aqui, Sabrina. Eu não vou subir aí. Olha. Esse cemitério é lindo, gente. Como não amar? Meu Deus. Olha o esquilinho. Cadê? Esquilinho? Esquilão. Esquilo. Ai, que lindo. Esquilo. Alexander Murray. Olha aqui. Aí aqui é a igreja. Tarará. Covinha. Ah. Gente, eu tô amando Edimburgo. A cada lugar que eu vou, eu amo mais ainda. Bruxelas só foi fichinha, né, Sabrina? Quê? Bruxelas foi fichinha, né? Né? Diante de Ghent, Bruges e Edimburgo. Nós estamos em museus a céu aberto. Muito louco. Entramos numa, tipo, é um parque. Aqui é a Princess Street. É uma ruazinha que corta o parque. E aí a gente vai cortando ela. Aí aqui é aquela igreja. Lá em cima é um castelo. E a gente veio aqui pra brincar um pouquinho na neve. Porque a gente ama neve. Claro que a gente já viu uma neve muito mais forte do que essa, né? Olha que lindo. Olha onde eu estou. Do you wanna build a snowman? Que a pessoa não canta nada. Ó, você quer brincar na neve? Só não posso molhar meu pé. Eu queria jogar uma bola de neve em você, mas eu tô com medo de você. Da minha mão congelar, aliás. Não, mamãe, isso daqui da neve já tá toda suja, né, Chonga? Ah, é verdade. Olha que lindo! Gostou, mina? Vou tirar foto. Ai, que lindo o castelo, gente. Gente, esse negócio realmente lembra Hogwarts, né? Eu acho que tudo aqui a J.K. Rowling se inspirou em Harry, aliás, teve inspirações para Harry Potter. Né, Sabrina? Meu Deus, eu quero tirar umas fotos aqui. A gente continua no parquezinho, viu, gente? Eu ali, acho meu que castelo. A J.K. Rowling, ela, aqui, quando ia gravar um negócio... Olha que lindo. Quando ela ia gravar ali a cidade do Harry Potter, ela vinha aqui. Nossa, e eles gravavam essas pedras, porque tá muito igual. É, muita coisa que lembra o mundo do Harry Potter. Olha essa árvore que sinistra. Gente, aqui é tudo lindo e sinistro ao mesmo tempo. Vamos ler o que tá escrito nessa pedra. During the war years 19... Ah, da Segunda Guerra. The Norwegian Brigade, a Brigada Norueguesa, and other army units were raised and trained in Scotland where were foram found... treinados e criados na Escócia, onde encontraram hospitalidade, amizade e esperança durante os anos de escuridão, de exílio. I'm grateful. Eu sempre esqueço em memória, acho que é de agradecimento dos nossos amigos e aliados on these islands. This stone was... O que é islands? Eu não sei. Essa pedra foi erguida no ano de 1978. Nossa, olha que linda, vou tirar muitas fotinhas. Meu Por isso, é só você limpar ele na neve, né, Sabrina? Igual eu fiz. Que lindo. Sabrina, a gente devia ter filmado brincando com a neve. Mas a gente faz isso, né? Vai. O que você tá fazendo? Ai, peraí. Olha lá. Tem um C chegando aqui. Aqui na Bélgica, porque tem chocolate que a gente tá todo assim. Olha só, gente, que lindo. Ah, não, tá escuro. Eu queria que vocês vissem o que eu tô vendo. Muito lindo. Ó, ah, não, tá muito escuro. Não dá pra ver direito. Agora deu pra ver. Olha que lindo. Ah, agora deu. Ai, olha que lindo. Gente, olha essa visão. Vou ter que até parar. Meu Deus. 10 segundos de silêncio para essa visão. Tá.
Tá, parou. Aqui, Sabrina, bem aqui, tá bem iluminado. Olha que lindo. Ainda ali, ó, é o parque. Hã? A Princess Street. Ó, tem uma hortinha aqui. Foi. Ali é a parte alta da cidade, onde fica o castelo. A gente tá na parte baixa. Desse lado em que estamos é a Nova Edimburgo. Do lado de lá atrás desses prédios é a velha. E ali é a Primark, bem pertinho do nosso hotel. A gente ainda tá perto do nosso hotel. Tá. Olha que lindo isso. Olha. Aí, olha que visão linda que eu estou tendo. Olha. A cidade mais linda que eu já vim até agora. Sério. Que lindo, gente. Meu Deus. Olha aquilo ali, Sabina, da Escola de Monumento. Eu vi. É? É. É um ponto turístico que eu marquei na nossa rota. Meu Deus. Gente, eu esqueci o nome da... Gente, olha que lindo isso. Tem como subir, só que eu não sei se eu quero subir, porque acho eu que é quero, discada. Eu quero. Gente, o nome desse monumento, se eu não estiver enganada, é esse aqui mesmo. É The Scottish Monument. Olha que lindo. Deixa eu pegar aqui uma luz. Aí, agora que deu pra ver. Olha só. Deixa eu ver se dá pra ver aqui. Porque ele não é preto totalmente assim. Ah, agora vai dar pra ver. Olha que lindo. Olha que loucura. Essa cidade toda é um monumento a céu aberto. É um museu a céu aberto aqui. E olha só, de novo, mais uma vez, essa visão dessa cidade. Olha só. Você olha para tudo que é lugar, você vê coisa linda. A gente acabou de comprar. Eu sempre tive curiosidade para tomar nesse Costa. Tudo baratinho. Acho que foi 2,60 de libras. Aquele TK Maxx é famoso. Mas o YouTube não, né? É loja, não é? Ah, o nome é diferente. Nos Estados Unidos é outro, é TJ. Aqui é TK. TK, né? Na verdade. Vamos tentar ver se não paga pra entrar aqui pra subir. Paga sim, né? Se tem isso. Ah, vamos deixar pra pagar o castelo então, né? Uhum. Prefiro pagar o castelo, porque a gente vai amanhã no castelo. Meu Deus do céu. Que lindo. Ai. Olha o tamanho dele, gente. Ele custa 5 libras. A entrada, ali ó, 5 libras. A gente vai ver se deixa pra amanhã, pra ver. Porque eu quero pagar primeiro o castelo. Sabrina tá tomando o que, Sabrina? Meu Deus, ela se sujou no marshmallow. Cheio de pelo. Tem muito marshmallow aí? Olha o tanto de marshmallow, deixa eu ver. É gostoso? Uhum. Gente, os papéis se trocaram. Por que, Sabrina? Nada. Explica. Nada. Não se explica. Não. Esse aqui vai pro seu canal, essa parte. Se explica. Não. Como não é que era antigamente? Eu quero visitar as... Antigamente, quando a gente viajava pros Estados Unidos, quando eu ia entrar numa loja pra fazer compras, meu Deus, acabava o tempo pra essa garota. Não queria provar nenhuma roupa, não queria nada, queria só passear. Loja, não tava certo. E agora? O que é que ela quer fazer? Comprar. Os papéis se mudaram. Não, é só por causa Olha da Prima. Olha quando a pessoa vai virando adolescente, o que é que acontece? No City. Yes. Vamos passar no Castle.